Tem umas paradas muito estranhas acontecendo esses dias. Eu acho que tem alguém me seguindo. E estão me mandando uns e-mails estranhos e umas fotos bizarras. Eles te mandaram mais alguma coisa? Me mandaram as fotos da autópsia da Mandy. Por que é que alguém faria algo assim? É por isso que você tem que me contar tudo o que você sabe. A gente passou toda a quarentena juntas na pandemia e aí a gente começou a fuçar na tal da Deep Web. Um dia a Mandy me mostrou um site que fazia lives de execuções humanas. Chama Show da Morte. Nunca nos apresentamos formalmente. Nós somos a escuridão, as sombras. Nós somos o medo. Cada mensagem nossa contém um código. Decifre e encontrará a Hatha. Nós te encontraremos. A gente achava que era tudo fake. Eles estão te vigiando pelo telefone, pelo computador e vai saber por onde mais. Eu tô ouvindo uma caixinha de música. Você tá ouvindo? Ai, minha nossa, olha isso. Deep Web, Show da Morte.